E aí, pessoal, bom dia. Dia 10 de julho, 6h20 da manhã. Acabei de colocar o fogo cruzado na mexida. Olha o safado aí, ó. Aí, pessoal, dia 10 de julho de 2022, colheram fogo cruzado, acaba de chegar em casa, deu 192 cantos, um torneio festivo do Choquinho. Cheguei em casa tomando um banho, relaxando, né, filho?